Um game produzido por duas soft houses gigantes nos anos 90. Uma, a japonesa Konami, que dominava as franquias mais queridas nos consoles, como Metal Gear, Silent Hill e Castlevania. A outra, a americana LucasArts, que tinha sucessos incríveis nos PCs, como Grim Fandango, Full Throttle e, é claro, os jogos da saga Star Wars. No entanto, teve um game com uma equipe reduzida, pouco investimento e só conseguiu produzir pouquíssimas unidades para venda, cerca de apenas 50 mil unidades. E é claro que eu tô falando de Metal Warriors, mas aí você vai me perguntar: Isui, esse jogo é considerado um clássico, principalmente no estilo mechas, ou seja, nos robôs gigantes, e tinha vários tipos de robôs, cada um com a sua característica. E cada um desses robôs criava estratégias diferentes para passar a fase. E eu respondo, sim, você tem razão, ele é considerado um clássico. Só que esse é um jogo que teve sucesso depois de algum tempo. Não foi na época. Ele foi redescoberto e ficou famoso pelo boca a boca. Quem jogou na época recomendou fortemente. E quem não jogou se apaixonou, chamando o que a gente nomeia hoje de clássico cult. No vídeo de hoje nós vamos saber quem foram as pessoas responsáveis por Metal Warriors. Os motivos de um jogo feito por duas empresas gigantescas e não ter tido sucesso merecido. Vamos saber também como que foram as avaliações da época. Tudo isso e muito mais. E vai ser agora. Então, bora! Você se lembra de tudo que jogou? Quando moleque ou adolescente, a gente via, lia e jogava uma infinidade de coisas. Porém, mesmo gostando pra valer, sempre sobra algo que fica ali perdido no meio de nossas memórias. Os considerados clássicos, aquilo que vende ou é elogiado além da conta, sempre serão as produções lembradas e eternizadas. Até pelo fato de vez ou outra, alguém estar revisitando, depois de ouvir algum comentário sobre esse game em questão. Como a gente está falando aqui de videogames, falamos sobre um jogaço que foi subestimado. No caso, o nosso querido God Hand, que virou cult e se enquadra num outro ponto. Sim, existem aqueles casos de jogos que eram bem legais e venderam bem na época em que foram lançados. Porém, depois do boom, é difícil ver alguém comentando ou jogando ele por aí. Um exemplo que se encaixa nessa descrição é o ótimo game de robôs Metal Warrior, que quando saiu falavam muito bem e indicavam para quem não conhecia ir atrás. Mas hoje não é comum ver a galera falando tanto a respeito dele. Quando não, estão falando de um jogo de Mecha ou robôs gigantes e colocam Metal Warriors apenas como uma citação. Então esse é um título que precisa ser comentado aqui no canal, até para você ir atrás ou simplesmente lembrar se jogou ou não essa joia perdida na época. Quando a gente vai atrás da história de Metal Warriors, a sensação é de surpresa em relação ao fato do jogo não ser tão comentado. Essa sensação só cresce, pois se trata de uma obra que juntou duas empresas gigantescas e consagradas, que fizeram diversos clássicos nos anos de 1990, a japonesa Konami e a americana LucasArts. A primeira é dona de algumas das maiores franquias dos games, como Metal Gear, Silent Hill e Castlevania. A segunda sedimentou e popularizou o gênero conhecido como Adventures ou Point and Clicks, games focados em narrativa, que traziam enigmas para serem resolvidos. Há exemplos de games como Grim Fandango e Day of Tentacle, que seguiam essa linha e se tornaram clássicos absolutos. Só por isso vemos que Metal Warrior é a junção do dinamismo e universalidade da narrativa ocidental, com a originalidade e visão única dos orientais. E até o tema reflete essa união, pois o Japão é o berço dos robôs gigantes, e os americanos sabem melhor do que ninguém fazer grandes produções e cenas arrasadoras. Um autêntico robô gigante. A referência nesse caso não é uma suposição, pois Metal Warriors foi desenvolvido por uma equipe chefiada pelos designers e programadores Mike Ebert e Jim Sharp,
que tinham trabalhado em Zombie at My Neighbors em 1993, game de ação cartunesco que você caçava zumbis. Também através da LucasArts, Mike Ebert era fã de animes de mechas, como Mobile Suit Gundam e Armored Trooper Voltron, clássicos que foram precursores desse tema de robôs gigantes. Toda essa paixão de Mark Ebert pelo gênero o levou a criar a revista Animag, The Magazine of Japanese Animation, que falava justamente a respeito desse tipo de produção, que era comum nos desenhos japoneses. Claro, ele fez a magazine ainda nos anos 80, antes de se aventurar na indústria dos videogames, mas certamente isso influenciou para sua decisão de criar um projeto na área de jogos eletrônicos, com o tema de mechas. Já Kelly Flock, da LucasArts, desenvolvedor que anos mais tarde seria presidente da Sony Entertainment Online, entrou para o projeto após o desenvolvimento bem sucedido do próprio Zombie at My Neighbors. Por indicação de Ebert, tanto a empresa americana quanto a Konami aprovaram a entrada de Flock. Aliás, Metal Warrior compartilha com Zombie at My Neighbors a mesma engine, criada pelo ex-diretor técnico da Sega of America, Toshiyasu Morita, embora essa tenha sido modificada e melhorada em relação à versão anterior, algo que permitiu que o processo de criação fosse mais rápido e sem problemas. O artista Harrison Fogg, que trabalhou anteriormente na minissérie em quadrinhos de mecha da Dark Horse Comics, ficou responsável por projetar os mechas e até algumas cenas presentes em Metal Warriors. Sharp e o designer e programador Tony Shie fizeram parte da equipe de programação do projeto, enquanto os compositores David Wayhall e Eric Swan arranjaram a trilha sonora, dupla que sonorizou o game Robocop vs Terminator de NES, aquele game que foi concluído, mas nunca foi lançado. Uma hora eu conto essa história pra você. Parte dessa equipe também trabalhou em Cybernator, um jogo de Super Nintendo que saiu em 1992, e também trazia mechas para serem comandados. O estilo visual então é bem semelhante ao de Metal Warriors. Ebert explicou que a equipe desejava inicialmente implantar um modo cooperativo de dois jogadores, isso em tela dividida no Zombie at My Neighbors, mas não foi possível, devido ao motor gráfico não ser rápido o suficiente naquele tempo. No entanto, após a reformulação, agora era possível fazer isso no então projeto futuro e ambicioso que estavam desenvolvendo. Como Metal Warriors foi pensado? Metal Warriors foi primeiramente testado pela Nintendo Power em sua edição de junho de 1994. Lá eles chamaram o game de Battle Droids, um termo que não poderia ser utilizado, já que pertencia oficialmente a Star Wars do próprio George Lucas, o criador da LucasArts nos cinemas e dono da franquia. Desde sempre, assim como foi com Cybernator, a equipe queria que o jogo fosse lançado para uma plataforma Nintendo, que prontamente solicitou a LucasArts que novos recursos fossem implementados na versão final. Mas Ebert diz que devido à chegada do PlayStation e consequentemente a diminuição no mercado da quarta geração de videogames, principalmente em relação ao Super Nintendo, fez com que a Nintendo encerrasse todos os próximos lançamentos de Natal, incluindo as ideias de Metal Warriors, tanto que alguns desses recursos solicitados foram descartados. Porém, há rumores que a Nintendo desistiu do negócio devido às semelhanças do já citado aqui Cybernator. O desenvolvimento de Metal Warriors foi então rapidamente concluído, e todo o processo de marketing e publicação feito pela Konami, que solicitou o jogo, fosse renomeado como Metal Warriors, em vez de Battle Droids, e produziu uma tiragem estimada de 50 mil cópias no total. Embora Mark Sharp tenha declarado que a equipe, no final, ficou bem feliz em ver os jogos nas prateleiras das lojas, independente das mudanças ou não. O game foi apresentado ao público pela primeira vez durante a Feira de Eletrônicos Consumer Electronics Show, a CES, de 1995, antes de ser lançado de maneira exclusiva na América do Norte, em abril do mesmo ano. Metal Warrior é geralmente confundido com uma sequência de Cybernator, isso pelas semelhanças visuais e também porque ambos foram publicados pela Konami. Muita gente queria o jogo no Mega Drive, mas Jim Sharp fala que não teria como eles fazerem uma versão para o console da Sega sem que ele fizesse parte do time de desenvolvimento.
desenvolvimento, já que usaram vários truques de programação para que o game rodasse no Super Nintendo. A Big N então correu e lançou Metal Warriors, antes sequer de existir uma possibilidade do jogo ir para o Mega Drive. E uma coisa curiosa é que pouco depois de Metal Warriors chegar às lojas, tanto Jim Sharp quanto Mike Ebert saíram da LucasArts por causa de problemas internos que ocorreram na empresa, devido à saída de Kelly Flock, que montou seu próprio estúdio, a Big Apple Production, até começarem a fazer um port de Metal Warriors para o portátil da Nintendo, o Game Boy Advance. Mas esse nunca foi lançado por causa de brigas internas no estúdio. Jogabilidade à frente de seu tempo. Metal Warriors é, por essência, um jogo de ação e plataforma, com progressão lateral, ainda que você possa ir de maneira vertical em todas as fases, o que desperta a curiosidade do jogador para obter novos itens. Você comanda um de 6 mechas diferentes, cada um deles tem um tipo de jogabilidade, e também armas próprias. Dentre eles estão uma estrela que voa pelos cenários, e uma bola capaz de se tornar um canhão. Além de armas exclusivas para cada robô, o jogador também pode coletar pelo mapa armas especiais com uso limitado. Os 6 tipos diferentes de robôs ou trajes são formados por Nitro, Havok, Prometheus, Spider, Ballistic e Thresh. São 9 missões ao todo, e em cada uma delas você usará uma unidade. Cada unidade é equipada com uma espécie de mochila que permite você coletar power-ups. Esses power-ups são coisas como lança-foguetes, o lança-granadas, as minas explosivas e o inversor de gravidade. No game também é possível coletar vários upgrades para a arma principal do traje, alterando assim o poder de tiro, bem como pegar barras de energia, que restauram instantaneamente um traje danificado, recuperando a saúde total. Tanto a arma de longo alcance energizada, quanto os itens da mochila, podem ser desativados se o traje oferecer uma quantidade significativa de danos. Assim como Metal Slug, a qualquer momento quando o traje estiver quase sendo destruído, o jogador pode abandonar o robô e correr pelo cenário tentando encontrar um novo traje. Algo muito diferente dos jogos da quarta geração, pois lá você controlava um robô ou um humano. Os dois era bem difícil, a não ser que a máquina fosse mesmo um veículo móvel, como no Mega Man X. E assim que os jogadores saem do Mecha, assumem o controle do Tenente Stone, que possui uma pistola simplesmente inútil contra os inimigos robôs, com exceção dos soldados e cientistas sem essas armaduras. Você fica também com um propulsor a jato, que permite voar de maneira semelhante à habilidade do Nitro, porém mais lento. Em alguns estágios, é necessário se ejetar dos trajes, para alternar entre as unidades e ativar algum comando para abrir as portas, justamente pelo humano ser pequeno e caber em espaços menores, ou mesmo passar em stealth sem atrair a atenção dos inimigos, já que alguns deles ignoram fuzileiros navais na forma humana. No entanto, ficar fora dos mechas é algo muito arriscado, já que o personagem pode ser morto com apenas um tiro por qualquer inimigo robô. Uma coisa curiosa em Metal Warriors é que não existe um inventário que mostra o seu status ou armas disponíveis. Isso porque cada ação é representada visualmente, e todos os trajes mecânicos mostram os danos de batalha na hora de enfrentar os inimigos. Enquanto na forma humana, vemos quantos pontos de vida o Tenente Stone ainda tem após trocar os tiros com soldados normais. Vale lembrar que o jogo possui continues limitados, então é melhor aprender e decorar as fases. Outra coisa bacana é que antes de iniciar a campanha, você pode escolher e ajustar uma série de configurações no menu opções, como o nome do personagem, controlar os trajes e até desativar cutscenes. Sim, Metal Warriors tem várias cenas no estilo anime, e além do modo clássico single player, existe também a possibilidade de multiplayer local, numa tela dividida para 2 jogadores, no modo chamado Deathmatch, onde os players lutam um contra o outro na forma humana, algo considerado novo para a época. Uma clássica aventura. Como não poderia deixar de ser, Metal Warriors segue o mesmo estilo de história visto em animes, como Mobile Suit Gundam. O jogo se passa no ano de 2102, onde o governo da chamada Terra Unida está sob o ataque da força militar Dark X, liderada pelo ditador Venkan Eman. Eman já travou uma guerra de 3 anos contra a Terra, porém o grupo titular da luta pela liberdade, equipado com os trajes de combate robóticos, são os únicos que restam e a última esperança do planeta,
nós estamos na pele do Tenente Stone, onde seguimos uma grande variedade de missões, que inicialmente se passam no espaço, e para completar o objetivo final dessa fase, temos que resgatar a agente Marissa, do Eixo 5, além de capturar uma nave de suprimentos inimiga, e uma base de asteroides fortemente protegida, no intuito de obter recursos vitais para o grupo. Com êxito nessa missão, Stone é promovido a capitão da tripulação. No entanto, seu sucesso recente rapidamente atrai a atenção do exército do Eixo, que foca em atacar o navio principal do grupo. Stone e sua tripulação precisam se defender com as unidades roubadas dos inimigos. Após passar por isso, o grupo de Stone é encarregado de desabilitar um canhão que abate naves espaciais, isso localizado no Alasca, para garantir o pouso seguro das operações, que levará à remoção das forças do Eixo na Terra. A partir daí, a guerra fica cada vez mais intensa, e você tem que se virar como pode. Metal Warriors é uma cópia? Como já comentamos, Metal Warriors foi bem sucedido quando lançado, ganhando elogios por todo o seu level design, lindos gráficos e o famoso modo Deathmatch. E claro, a seleção variada de mechas, além da possibilidade e novidade de poder se ejetar dos trajes. Inclusive, a Game Informer destacou que esse recurso, abre aspas, adiciona uma nova camada ao jogo, fazendo você pensar nas missões, pois vai usar dois tipos de jogabilidade. Fecha aspas. Desde o seu lançamento, Metal Warriors sempre teve uma base de fãs fiéis, e em 2011, a IGN listou o game entre os 100 melhores jogos de Super Nintendo, elogiando pela sua originalidade e modo versus. A maioria dos críticos fala que a dificuldade de Metal Warriors é extremamente desafiadora, porém nunca frustrante. No entanto, alguns jornalistas comentaram que Metal Warriors é muito parecido com outros jogos de mechas do estilo, ainda que continuem achando o game ótimo de maneira geral. Os críticos da EGM, por exemplo, falaram na época que o jogo era semelhante com Cybernator, mas consideraram a obra excelente, por ser desafiadora e ter controles fáceis de dominar. Lembrando que Metal Warriors usa todos os botões do joystick do Super Nintendo. A Game Pro chamou o jogo de um Cybernator melhorado, elogiando os gráficos, que eram mais detalhados. A variedade de equipamentos é a graça de explodir os outros robôs. De maneira geral, Metal Warriors não é nenhuma obra-prima ou um jogo original a ponto de mudar a história dos videogames, mas sim um juntado de vários outros títulos, elementos e mecânicas que, unidas por duas empresas do calibre da Konami e da LucasArts, deram muito certo. Jogando atualmente, vemos como o game já trazia mecânicas que seriam utilizadas nas gerações futuras. Isso sem falar que é uma ótima pedida para galera que curte robôs gigantes, tanto Transformers como Gundam. Metal Warriors tem um charme especial, não à toa era um exclusivo do Super Nintendo, e quem jogou na época sempre menciona como um dos melhores games do console mais querido da Nintendo. Infelizmente, Metal Warriors não teve uma sequência. O mais próximo que você pode encontrar dele é o jogo Mech Assault 2, que saiu para o primeiro Xbox em 2004, e que tinha uma grande variedade de robôs para se usar. Tá aí uma outra franquia que merecia voltar, mas o mais interessante desse jogo é que, com o passar dos anos, uma quantidade fiel, não muito grande, mas barulhenta, não deixa esse jogo ser esquecido. E por causa dessas pessoas, desses fãs apaixonados, é que esse game se tornou um clássico cult. E é claro que eu tô falando de Metal Warriors. Eu fui uma das pessoas que conheceu esse jogo tempos depois, através dos emuladores. E eu sempre me pensava como que um jogo desse, tão à frente de seu tempo em sua jogabilidade, não teve sucesso na época. E esse é um dos motivos de eu ter feito esse vídeo sobre Metal Warriors. E é claro, porque vocês pediram bastante. Mas eu quero saber de você. Qual a sua história com Metal Warriors? Eu tô muito curioso. Me fala aí nos comentários. E se você quiser ganhar um coração meu, escreve aí nos comentários Tenente Stone, o protagonista de Metal Warriors. Ah, e não se esquece, me segue no Twitter e no Instagram, @vitorisui. No Twitter a gente pode conversar sobre tudo. Já no Instagram eu posto foto de itens que eu ainda não mostrei aqui, além de você saber um pouco mais da minha vida aqui no Japão. Então me segue lá, @vitorisui, no Instagram e no Twitter. Eu sou o Isui, obrigado a você que viu o vídeo até aqui. E até mais.